Estamos aqui na Croácia, em Split. Toda a galera. Vamos ver se tem brasileiro aqui. É água, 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 água mineral. Água mineral. O cara tocando Sole Mio no meio do castelo medieval. Filhos de uma puta, queremos dar cara. Todo mundo! No meio das ruínas! Muito lindas as ruínas aqui. As ruínas estão arruinadas. Parecem os passageiros do Island Star. Estão no limite.